Spielberg é bem bonitinho, né? Bonitinho não, né? É bem lindo. Vai pra ali. Dá pra ter ido pra ali. Olha que estrutura aqui da Suíça, ó. Você tem aqui as trilhas e você tem um banquinho, cara, pra você se informar aqui. Aí você tem um banco, mas não é um banco feito com uma madeira só, é espaçoso pra caramba, velho. É muito top, cara, a estrutura disso aqui. E as estradinhas, a Engelberg tá lá embaixo, um monte de títulos está pra ali. Isso é muito estruturado, cara. Vários galpões desses de agricultura, carinha ali com tratorzinho. Tudo parece miniatura. Aqui, olha, no meio dessa parada aqui, ó. Coisinha de cão, ó, com sacolinha. Você viu, amor? Até coisinhas de cão da sacolinha pra cagar e pegar o cocô do cachorro e tal. No meio de um negócio desse, quem é que põe a sacolinha ali? Vai saber. Olha que lindo isso. Que linda essa casa. Você é doido. Então, amor, o que tá achando das trilhas? Não. Boa, né? A gente saiu lá de Engelberg, velho, lá de baixo. Ó, chapéuzinho feito na Suíça, né? Coisa linda. Gostei. Cara, que lugar legal, né? Olha só. Sim. Ali, ó, tá um montão também. E tudo neve lá pra cima. Olha que lugar. Quando a gente precisa dessas coisas, né? Aqui com um saquinho ainda, olha só, no meio do nada. Isso é Suíça. No meio do nada, velho. O riacho tá seco. Mas lá na frente, ó, tem a cascata. Tem um bondinho. E o bondinho também. Cheira a madeira fresca e a feno, é tudo pego, ó, as flores. As flores bem bonitas. Olha esse galpãozinho, cara, que maneiro, mano. Eles cortam as árvores ali, algumas que podem, já fazem a lenha aqui para o invernão. Já fica tudo feito, trabalho em formiguinha. Tipo, os caras cortam mesmo de lá de cima. Tem pontos que ficam meio até mesmo no caminho. Mais gente andando para lá, ó. Acho que lá do outro lado tem um campo de golfe. Um campo de golfe lá, não tem? Ah, e aqui é feito também, ó. Você sabe que aqui é feito transporte de coisas, ó. Uhum. Tá. A gente volta ali do outro lado. Eu só queria saber se tinha uma trilha ali pelo outro lado, sabe? Tipo... Tá. Aham, ó, lá em cima, ó. Deixa eu tentar ver se... Se eu jogar lá, ó. Tá tudo seco ali. Lá em cima é que tem neve lá em cima. E tá descendo uma cascata até boa ali em cima. Olha lá. Ali, né?
tá? Aí estão vendendo essa cabaninha aqui, ó. Pessoal jogando golfe. Campão de golfe ali. Aqui é os Montes Nevados, ó. Só que só a gente chegar nos locais. Ah. Parece até que eu tô naquele programa do Discovery. Ó. Caindo água da geleira lá de cima. Ali também tem geleira. Geleira. Monte pra tudo quanto é lado. E olha o barulho dessa água. Vem água gelada lá de cima. Aí agora a gente vai pegar essa trilha por aqui. Seguir reto pra ver se vai dar lá em Engelberg. Eu vou seguir com a minha princesinha ali. Quando a gente tiver mais pra lá. Qualquer coisa, se tiver alguma coisa, a gente grava pra vocês. Mas ó, o barulho da água. Amor! Essa água aqui tá vindo daquela geleira de lá, ó. Ali nem tem tanto, ó. Só um filete. E é daqui que eles pegam essas pedras, ó. As captações é dali. E a gente segue agora. Essa água aqui é direto lá da geleira. Esse riacho aqui, ele corre ali, mas ele tá correndo aqui também. Aqui é rasinho, mas mano, tá muito gelado. Eu não consigo ficar muito tempo aqui, ó. Uou! Tá muito gelado. Não é pouco não, meu pé fica até meio... Nossa! Ah, é boa, hein? Que lugar, velho. Vem cá pra você sentir um pouquinho, amor. Não, tá de boa. Deixa, né? Ó, tô de bom de gangue, eu quero. Caraca, bonito pra caramba, tá bom? Muito top, tá? É capaz. Uma prainha quase. Até aqui tem wolf. O lugar tá pra caminhar do lado. Totalmente. Ah, tem lugar que estão querendo ver as patinhas. Ah, é. Hã? Pois tem é. Geleiro lá. Do lado.
Olha que lindo, velho. Criação de Deus é muito lindo. Que lugar, velho. É que os caras também tiram terra, né? Só que eu tô pensando aqui, nós vamos atravessar aqui lá. Tem uma pontezinha ali. Não, é para o lado direito. Hã? É para o lado direito a trilha. Vais levantar o teu drone. Eu estou com vontade de tirar. Sim. Eu não sei. Olha, tá. É um lugar bonito. Foi. Aquilo dali é uma escultura, não? Você sabe o que, que os caras iam fazer disso, né? Parkour. Aqueles moleques. Mas ia ser perigoso, porque se cai daquilo dali numa pedra. Ó. Caraca, velho. É que tá seco. Mas é muito alto. Bola! É assim que eles gritam no campo de golfe. Ou pelo menos sempre escutei nos desenhos animados. Fogo, tem mais trilha pra lá, né? Aí fica onde? Porque eu acho que a gente tem que vir pra cá pra ir pra Lautenbrunn, não? Ou pra Engelberg, porque ali deve parar ali, não? Ou não sei, eu não sei. Aqui, ó. Parte de campismo aqui, perto de Engelberg. Lotado de criancinha brincando ali no pula-pula. Gente com barraca, motorhome, estrutura, um bondinho ali para se sustentarem. Isso aqui para ver a noite, tipo as estrelas. Tá ligado? Olha que maneiro. Esse parquinho das crianças. Aqui, ó. Isso aqui a gente vem em Engelberg, ó. Freiras caminhando. Olha que maneiro, velho. Caraca, muito da hora, velho. Isso é Suíça, pô. As freirazinhas caminhando aqui de boa. Nesse lugar lindo. Olha só, as crianças brincando ali. Caraca, velho. Que lugar é esse? Não, é nova. Freira é vida toda? Sim. Imagina que agora uma pessoa que tem 40 anos quer entrar. Ah, também é. Hello. Tem fotos. Que gracinha. Ó, vai todo contente. Ó, aí seca, pega de novo. Ai. Ó, ó. Ai, meu Deus. Vai. Ó. Jogar de novo, ó, ó, ó. Ah, que gracinha. Olha. E não deixa escapar, não. Thanks so much. Bye, bye. He likes to go swimming.
então. Ah, ele gosta de... Ok. Thanks so much. Have a nice day. You too. What? Thanks so much. Bye. Bye bye. Goodbye. Ou era aquela dona daquele chalé que a gente tentou alugar, pessoal? Não. Eu sei que não é. Mas ia ser engraçado se fosse. Imagina que vai chegar com cara, olha essa pista, que maneira aqui. No invernão, isso aqui é lindo, ó. Então os caras vêm aqui e é pra competição. E os caras fazem aqueles saltos. Mô, é muito alto, né? É muito alto, cara. Um cara pra fazer um salto. É, a gente vê na TV, sabe? Aqueles caras pulando. Não parece assim ser um ponto tão alto. Claro que com a neve fica um bocado superior, mas as pessoas ficam ali do lado vendo os caras saltar. Mas deve ser muito legal isso aqui na neve. Caraca, que lugar bonito. Olha esse verde. Nossa. Ó, vamos ver os preços aqui. Pizza margarita. Ali eu acho que é subida pro Titlis, galera. Ó, estamos chegando na estação para pegar a questão do Titlis. Mas não vamos pegar. Ah, a visão de lá é bonita, né? Tem neve. Que top, ó. Fica a estação ali. Eles vão lá pra cima. Tem um comboiozinho que vai ali também. E ó, você consegue entrar em Engelberg aqui. Eu não percebo nem pelo lado. Eu acho que o lago é pra lá, continua pra lá um caso. Olha onde tem casa, amor. Sim. E eu acho que quis bonde. Pra quem chega da estação é pra esquerda, né? Uhum. Pra chegar ao Titlis. E tem um. Hã? É. Mas não voltou ao hotel dela até ir para aquele lado? Acho que sim, pode ser. Será que não é aquele? Florida? É. Pode ser. O dela disse que era 15 minutos. Uai, mas o dela é lá embaixo. Vindo andando, não? Pode ser aquele. Pode ser. Uma barragem aqui, ó. Por exemplo, é um tipo de coisa que eu não vi nos vídeos. Né? Não, não tem tanta dando piada. Eu tô dizendo é coisas normais do, sim, do lugar. Nesse lago aqui que costuma ter. Só que eu não sei se foi esse. O que eles estavam? Que eles estavam sentados perto das pedras? Acho que era esse. Era esse? Mas acho que era ali no outro lado. Ah, será? Aquelas roçadeiras, hein?
Pô, baita lago pra correr, hein? Sim. É bom pra caramba. É que eu toco, né? Uhum. Não, mas ele pega trilhas também. Pois, o Cureto não é aqui. Temos que ver ele aqui. Temos que voltar a cama. Tá-se bem, hein? Aqui também. Nossa casa, nossa privacidade. Ah, não, porque é muito caro umas coisas aqui. Oh, talvez ele vai corrigindo, sabe? Eu também não tenho muita coisa a ver. Olha aquele hotelzão gigante lá também. Onde ele é o mercado? Ah, ele tá ali perto na frente, né?